ganhou essa licitação lá em Romaré, ganhou a primeira, a segunda e a terceira. É, o Senhor nos proporcionou essa vitória e teve muitos irmãos aqui que estão na igreja, né, como irmã Ana Paula, Cauísa, minha esposa Mércia e outros que nos ajudaram, né, a chegar a essa vitória. E graças a Deus a gente conseguiu essa honra, essa vitória para a honra e glória do Senhor. E muito obrigado a todos também que me ajudaram em oração. Amém. Também fiz um voto ao Senhor no último curso de missões, que o Senhor movesse ali o coração ali da justiça. E no processo que eu tenho quase 3 anos, eu estaria dando um valor em oferta para missões. Amém. Glória a Deus. Salve a nossa igreja na paz do Senhor. Também quero agradecer ao Senhor por uma vitória que Ele nos concedeu, compartilhar com os irmãos, né? E agradecer ao Senhor, né? Porque no culto de missão passada eu estava sentada aqui no terceiro banco e estava intercedendo ao Senhor também por uma vitória. E hoje eu estou aqui contando que Deus é bom e fiel. Porque eu nem estou fazendo 2 meses que estava empregado e não deu. E o Senhor abriu uma porta. E eu creio que foi de Deus. Amém. Glória a Deus. Mais alguém? Se não tem, é mais Juliana. My dear.
bem antes de eu conhecer Jesus, eu não podia ouvir falar em Apocalipse. Eu corria. Estou falando aqui porque todo mundo está usando de verdade. Eu lembro que uma vez, no ano de 91, no ano de 92, o pastor Josué, ele que pastoreava ali a cidade de Viçosa, ali, a Assembleia de Deus, na cidade de Viçosa, ele começou a pregar sobre o Apocalipse, eu acho. Porque me causaram medo, temor. Aleluia! E hoje é um dos livros que eu mais admiro. Foi um dos livros que eu, da Bíblia que eu já tenho. Que eu mais li foi o livro de Apocalipse. Mas confesso aos irmãos que muitíssima coisa pouco eu entendo. Mas aquilo que Deus a nós tem revelado, do que temos lido e ouvido, também tem nos ajudado a crescer um pouquinho naquilo que temos lido e ouvido de homens de grandes conhecimentos. E quando se fala de Apocalipse, é algo que realmente estremece a carne humana, porque aqui no livro de Apocalipse, a partir do capítulo 4, começa a desenrolar o juízo divino. As pragas que Deus há de derramar de forma materializada sobre a face da terra. Por isso que o João, escrevendo, ele diz que o que disse Jesus? Como guardaste a palavra da minha paciência, eu também te guardarei no dia da tentação que há de vir sobre toda a terra para tentar todos os homens. Apocalipse, capítulo 3, versículo 10. Se nós formos fiéis para guardarmos a palavra de Deus, Ele também é fiel para nos guardar no dia da sua ira. Aleluia! Se nós somos fiel para com o Senhor, Ele também é fiel para conosco, porque Ele é fiel a Ele mesmo, e a Ele, Ele não pode negar. E sempre tem um título em minhas mensagens. Deus, Ele não tem compromisso exclusivamente com o homem, a não ser pela sua palavra. E há entre nós, irmãos, até pessoas enganadas, achando que Deus é submisso aos seus desejos, é submisso o que ele ou que ela quer fazer, e Deus lhe ama, e é uma série de entendimentos. Porém, que nós, muitas vezes, passamos batido, é que esse Deus que tem amor, esse Deus que perdoa, é o mesmo Deus que julga. É o mesmo Deus que vai ter um particular com cada ser humano no dia do juízo final. E há de ter, irmãos, eu falo isso para aqueles que não forem ser salvos. Para os salvos, a coisa é outra. A coisa é melhor. Mas para aqueles que não quiserem, o que não tiver um compromisso com Deus, o homem vai ter que conversar com ele de uma forma particular. E disse um certo pregador, aqueles poderosos da terra, que ninguém podia mexer com ele, pois é, Deus vai mexer no nariz dele. Aleluia! Deus vai desventar. Glória a Deus! A casa fina, Deus vai desventar a podridão. Pode a palavra, Deus vai desvendar a podridão que os homens tentam ocultar, mas que nada pode se ocultar aos olhos daquele que são como chama de fogo. Aleluia! Glória a Deus! Mas graças a Deus pelo nosso Senhor Jesus Cristo, que existe uma igreja que foi fundada em Jerusalém, aproximadamente no ano 34,
por um ser supremo chamado Jesus de Nazaré. Uma igreja que ele fundou e que deixou um recado bem claro para o inferno. Diz assim: as portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Aleluia. Ele subiu, mas com 10 dias o Espírito Santo desceu e fez a inauguração da igreja primitiva, chegando até os dias de hoje. E quero dizer, amados irmãos, que esse Espírito Santo, ele continua conosco. E precisamos ter cuidado, porque ele é muito sensível. Aleluia, Deus. E se nós não vigiarmos, nós temos uma facilidade de jogar ele para fora de nós. A igreja de Laodicea jogou Jesus para fora. Jesus fica do lado de fora da porta, batendo a porta, aí fechou a porta e bate, se você abrir, eu vou ser seu companheiro, eu vou comer mais você seu amigo. Agora abre a porta. E lá observa de porta fechada. Aleluia! E o que mais, muitas vezes, quando eu estou um pouco meditando na palavra, o que mais me preocupa na minha vida é que passa o céu, passa a terra, mas as palavras de Deus, ela não passará. Aleluia! Então, eu digo em minhas mensagens que a palavra, a terra não é da Assembleia de Deus. A palavra não é de uma denominação, de um apóstolo, de um pastor. Não, a palavra é de Deus. E é com ela que nós vamos ter que prestar conta. E nós precisamos estar com esse Deus na nossa vida. Então, amados irmãos, o livro de Apocalipse, que é o livro das revelações, ou da revelação, como vocês queiram compreender, ele começa o primeiro capítulo ao terceiro capítulo, realmente trazendo uma doutrina para a igreja, uma exortação e um elogio para as igrejas primitivas. Claro e evidente que servindo para as atuais. Mas a partir do capítulo 4, o negócio começa a desenrolar. O tema do livro de Apocalipse, segundo o comentarista da Bíblia Pentecostal, se não me falha a memória, é a consumação dos séculos. Porque quando falamos de Apocalipse, nós falamos, para muitos, falamos do fim. Mas para a igreja, nós falamos de princípio. Princípio de vida. E quando João evangelista, ele é preso na ilha de Patmos por um dos imperadores romanos, um homem que foi odiado pela palavra de Deus, porque pregava, porque testificava das revelações divinas, glória a Deus, ele foi preso, tentaram até matar João, segundo a história. Mas se uma coisa nós temos convicção, sem querer fazer nenhuma lavagem cerebral, porque a Bíblia não pode ser usada como lavagem cerebral, ela tem que ser realmente falada na íntegra, na sinceridade, na responsabilidade. Apesar que nós estamos vivendo um tempo que muitos têm usado a Bíblia como meio de vida, como lavagem cerebral, para fazer os seus belos prazeres, aquilo que eu entendo. Porém, a Bíblia ela não é de uma interpretação particular, ela mesmo é a própria interpretação. E quando o apóstolo João testifica de Cristo, ele é aprisionado com ele, chamado Pato. João foi considerado homem de alta periculosidade. E João, evangelista, irmãos, ele tinha promessa de Jesus. Lembra daquele relato quando Jesus, ele estava... tinha ressuscitado e passou 40 dias com os discípulos, escrito no Evangelho, quem sabe o seu nome, Evangelho de João. Pois é, Jesus conversava com ele após a ressurreição, e Jesus chama Pedro para uma conversa, que Pedro tinha negado Jesus 3 vezes, Jesus fez Pedro conversar 3 vezes, aí Pedro disse, Jesus falou,
alguma coisa acerca de Pedro, e Pedro olhando para João disse: esqueça ele, disse, esse aí não importa para mim. Esse aí eu tenho outra coisa com ele. Com cada um de nós, Deus tem planos, e planos diferentes, mas os planos de Deus são bons. Os planos de Deus são bons, são perfeitos, são agradáveis. Amém, irmãos? Amém. Então Pedro queria saber acerca de João, então esse aí, eu tenho outra coisa para ele. E João, ele foi aprisionado, ele foi, segundo a história, disse que foi até jogado em um tacho de óleo. Fizeram tudo para matar João. Mas quem tem promessa de Deus e permanece no caminho, não morre antes do tempo. Isso não é lavagem cerebral, isso é Bíblia. E João escapou na ilha de Pato, e lá, na ilha de Pato, quis Deus revelar a João o que a ele está predestinado a fazer sobre esta terra. O que está ele predestinado, o que tem ele preparado para se vencer. Deixa eu dizer mais uma vez, né, uma coisa nesta noite. A coroa da justiça não é para os vencidos, é para os vencedores. Aleluia! Estava aí de trás, para você estar. Um mês hoje. E ela não queria. Eu disse: vem, Jesus quer te dar um livro aberto. Ela veio constrangida, mas não permaneceu. Jesus estava querendo dar um livro aberto a ela. E ela não entendeu. Estava em Natal quando eu soube da notícia. Fui atropelada. E hoje já não vive mais na terra dos viventes. Por isso, meu jovem, você é jovem e precisa entregar sua vida a Jesus. Venha e permaneça, porque Jesus te ama. Aproveita. Não deixe para amanhã, não. Chega aqui. Por isso eu estou insistindo a você. Não é vergonha, não. Vergonha é matar, roubar. Oh,